Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, mano, vai ajudar demais. A gente tá com uma meta em busca da placa de 100 mil inscritos, então dá aquela moral que a gente vai fazer de tudo, mano. E é com a ajuda de vocês. Já tem um grupo aqui na descrição da família Nunes, se quiser entrar trocar uma ideia, ajudar o canal aí. Mano, vocês apresentando o canal pra um amigo... Aí cheguei a bater meu ombro pra um amigo. Já ajuda demais, mano, demais mesmo. Enfim, obrigado a todo mundo, deixa o like, ativa a notificação que tem vídeo todo dia, tem livezinha de noite também, então é nóis, exceto esse final de semana que tá postando. Mas enfim, quase todo dia. Enfim, galera, sem mais enrolação, né, a gente tá aqui com Vibe Melhoras, o Nanatsu na Taizai, Style Trap, Prod, Sidney, Scassio nos beat, mano, MHzinho, Sidney no beat, Enfim, galera, estamos aqui, então deixa muito like, comenta aqui se tu quer um outro trap, um outro rap, um outro thrash, e é nóis. Então vamos lá, valeu, falou e bora! Time 777, melhor pegar essa grana que os mandamentos me deve. Ataque não reclama, que é full copter na sua bad. E os meus manos não tem medo. Quanto capitão tá aqui, eu amo o joia, eu tenho rei. Sete motivos pra sorrir. Deixa eu te contar o segredo que cê faz, não tá de si. Amo quando nós tá junto no chapéu de javali. Ela se amarrada, espada quebrada. Se o fugado brilha, já fica de cara. Mas é o loirinho do olho esmeralda. O porte é pequeno, mas grande na marra. Mele, mele, acho que tudo isso é culpa da minha rama. Eu destruí da Napoli e perdi minha mão. Só no B pagar pra ver a fúria descontrolada. Mira, souber crescer, cê vai ver só minha mãe. Pecado da rira, é só reação. Cuspindo fogo, que nem dragão. O líder do sete tá na contenção. Entre reinos e vielas, trevas e a escuridão. Tesouro sagrado, minha espada, lost fan. No chapéu de Chalali, filho do rei demônio, mas isso não me convém. Procurada 3000 anos, tão falando que eu traí. Tipo van, forte que nem Escanor. Frio pique, gote, preguiçoso igual King. Gigante como Diane, cheio de rira, melhor. Pegando as magatô, nós vai de Merlin. Já liderei os 10 mandamentos. Meu time de cria, só bandido mal. Com rumo do whip, o ódio foi crescendo. E se tava na mira, eu tomava de assalto. É pecado da rira. Cuspindo fogo que nem dragão. O líder do sete tá na contenção. Meu pecado mesmo é meter bala em vacilão. Cês me ataquem enquanto eu sou relógio. Chipa fumo rum, baby. Não te via, mano, eu devolvo seu poder dobrado. Porque é só full counter na cara de otar. E os meus manos não tem medo quando o capitão tá aqui. Eu amo joia, eu tenho rei. Motivos pra sorrir. Deixa eu te contar o segredo que se pá nunca de si. Amo quando nós tá junto no chapéu de javali. Ela se amarrada, espada quebrada. Se o fulgão deu brilhar, já fica. Mas é o loirinho do olho esmeralda. O porte é pequeno, mas grande na marra. Yeah, Dragon Mary, mano, eu faço cash. Pecados capitais, é o time 777. Melhor pegar essa grana que os mandamentos me deve. Ataque não reclama, que é full copter na sua bad. Yeah, Dragon Mary. Mano, eu faço cash. Pecados capitais, é o time 777. Melhor pega essa grana que os mandamentos me deve. Ataque não reclama, quer full counter na sua vez. Cara, sensacional, mano. Cê é louco, velho. Galera, primeiramente, deixa o like pros caras, mano. Os caras são muito foda pra caralho, mano. Meu Deus, gente, que música linda demais, sensacional, mano. Olha, que obra-prima, mano. MH Rap, Sidney Scassio nos beats, cara, é tipo Gogeta, mano. O cara faz fusão ali, sai uns bagulho, nossa senhora. Enfim, nota mil, mano. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Já deixa o like, comenta aqui qual outro rap que vocês querem que eu traga, tanto do MHA, quanto do Sidney, em 7 minutos, Takeru, sei lá, mano, Felícia. Mano, comenta aqui. E aí, mano, deixa o teu like, se inscreve aí, mano, pra ajudar a gente. E vou trazer muito mais conteúdo, né, mano? Então era isso, deixa o teu like, valeu, falou e fui!